Pensando em trocar seu carro pelo carro dos sonhos? A Survel Veículos realiza para você. Com qualidade e condições imbatíveis, a Survel Veículos torna seu sonho realidade. Venha nos visitar. Estamos na rua Cristóvão Gomes de Andrade, 1413, em Camaquã. Ou acesse facebook.com/sigasurvel. Durante a operação realizada no fim da tarde da terça-feira, 26 de dezembro, a Polícia Civil e a Brigada Militar prenderam um jovem de 22 anos conhecido como Boliche. Charles Chomes Souza tem passagem pela polícia por diversos crimes e é um dos principais suspeitos de ter cometido assassinato contra dois trabalhadores. O primeiro crime ocorreu no começo do mês de setembro, quando o vigilante Sérgio Luiz Pereira de Oliveira foi morto quando trabalhava na estação de tratamento de efluentes de Tapes. Outro crime ocorreu em outubro, quando o engenheiro químico Leandro Robbie foi morto em um assalto ao sair de uma festa no interior de Sentinela do Sul. Conforme testemunhas, na época Leandro Robbie foi morto com um tiro na cabeça, após entregar a caminhonete aos criminosos. Além de Charles, um outro homem foi preso na operação, mas sem ficha criminal foi ouvido e liberado. Com suspeitos, uma arma calibre 32 municiada, drogas, além de um revólver calibre 38 foram apreendidos. Conforme relatos dos policiais que participaram da ação, Boliche estava com um revólver na cintura. Além de já estar com a prisão preventiva decretada pelo judiciário, ele foi preso por tráfico de drogas, porte ilegal de arma de fogo e receptação.